estou aqui toda produzida, de microfone já descarregado, a câmera também descarregou, mas a gente dá um jeito em tudo. A gente veio fazer o evento do Colégio Ela, cobertura do primeiro dia de aula, gente, vou dizer pra vocês. Foi muito divertido, foi mais divertido do que eu podia imaginar. A galera arrasou muito, acompanha aí o vídeo até o final, tenho certeza que vocês vão gostar. Então, gente, vá agora ver esse vídeo até o final, viu? Então, minha gente, o colégio é massa. Entramos em algumas salas das turmas da manhã, todos muito animados. Prometemos visitá-los já tarde, vai ser um arraso. Essa unidade de Candeias está de parabéns. Galera, mais uma novidade para vocês. Aqui nos comentários, coloca a hashtag CleanStation Guararapes. Os três comentários mais curtidos vão ganhar cartões da CleanStation para poder se divertir muito. Não vai ter empate, então corre e manda a galera curtir para você ser o ganhador. Gente, estamos aqui no Colégio Hélio de Candeias, estou aqui com Priscila da direção, que tem um recado para vocês. Olá, pessoal, gostaria de dar as boas-vindas. Agora nosso colégio ganhou vida, alegria com essas crianças, com nossos alunos. Nós do Colégio Hélio nos sentimos muito honrados de poder contribuir com a educação e formação dessas crianças. Educação é o elo que nos une. Sou eu, fogo que... Tem uma atração incrível da saga aqui. E eu tô aqui com a Alexandra, que vai contar mais um pouquinho pra vocês. Olá, gente. A gente é da saga. A gente trouxe hoje o Jô Chinês 2019 aqui pro Colégio Elo pra brincar aqui, ó, junto com a criançada. Bem bacana, porque a gente sabe que eles adoram, né? É isso aí, gente. Tá cheio de novidade aqui. Momento publi do Instagram. Arroba Clara Maia Coutinho. Eu sigo de volta, viu? Para me seguir lá que eu sigo de volta. Arroba Ferreira a Letícia, _. Sigam lá, galera. Arroba Evany Gomes. Sigam. Arroba Laura de A. Andrade. Sigam aí, galera. Arroba Lidiane Bergman. Não esquece de me seguir no Instagram, tá certo? Uma viola tocar, melodias pra gente dançar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa é amor. Vini Luiz aqui, hoje, para fazer um som aqui na abertura do Colégio Hélio de Candeias. Segue lá nas redes sociais, vini.luz, beleza? E Matheus Barbosa, segue a galera. E Matheus Barbosa, vini.luz, beleza? Show! Eu tenho um abraço pra te dar, você quer que eu leve e eu você vem aqui buscar. Te prometo não, te prometo nada, não faz sentido te dar casa pra me dar roupa lavada. Vocês aproveitem de verdade o ano de vocês, que vai ser um ano incrível de conhecer pessoas novas, respeitar o próximo e, mais que tudo, fazer amigos, beleza? Gente, vocês sabiam que a coisa que eu mais gosto é Game Station? Quem não gosta, na verdade, né? E eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. O encontro do nosso canal de 3K vai ser lá na Game Station. E você pode fazer sua festa no Game Station Guarará. Esperamos por vocês. Eu sou o ganhador da sala 7º ano. Cinema! Uhul! Oi,
gatinha, você gosta de pipoca? Sim. Você gosta de refrigerante? Sim. Então no concurso Elo Blogueira, você acabou de ganhar um combo completo na Cinépolis de graça! Gostou? Bom dia, meninos e meninas. Hoje estou aqui no Colégio Elo. Estou representando a sala do oitavo ano, né? Gente, eu estou aqui com a Laura, que foi a vencedora do concurso Blogueira Elo. E ela acaba de ganhar um kit exclusivo na Planeta Mongo. Salve galera, então aqui vamos lá, galera, mas novo ano! Oi meninas, tudo bom? Eu tô aqui com a minha microfone, tá focando, ó. Gente, estamos aqui na sala do primeiro ano A e estamos fazendo um concurso blogueiro do Colégio Elo. Vamos ver quem é que vai ganhar essa disputa. Gente, estamos aqui com os participantes finais. Eles foram classificados para fazer uma batalha para ver quem é o Bela. Acaba de ganhar um kit exclusivo da Planeta Bombom no Shopping Guararapes. Gente, chegou no canal e deixem o like. Se você gostou desse vídeo, compartilha e comenta aqui embaixo. Gente, eu estou aqui com a Emily, que foi a vencedora do concurso Blogueira Elo. E ela vai acabar de ganhar aqui um prêmio. Ela vai receber um combo exclusivo da Cinépolis, que ela vai pro cinema e vai ganhar um combo de graça. Assista até o final, que eu vou ganhar esse concurso. Gente, sou eu que vim ganhar esse concurso. Galera, eu vou ganhar esse concurso porque eu sou perfeita sem defeitos, tá, meninas? Galera, eu estou aqui com o Juan e ele foi o ganhador do concurso Blogueira Elo. Big Space.